Salve, meus amigos, San0079 Games. Vamos fazer uma caçadinha aí, ó. Caçada game faz tempo que eu não faço. Estou aí no meu setup gamer. Estávamos na live de sexta-feira 13. Aí, ó. Comecei a live meia-noite. Aguentei aqui na base do energético aqui, ó. Na base do café. Tamo aí, já é 4 e cacetada da manhã. Partiu caçada gamer! Vamos lá, vamos embora! Fui! Isso aí pessoal, tô aqui no carro aqui, já tô me saindo aqui, 4 e cacetada. Tá umas coxilhas que eu esquentei, o cafezinho tá ali. E vambora, mano. Vamos, vou tomar um café aqui, já vou ir. Já tem umas coisas aqui, ó, que eu deixei lá pro rolo. E já vou tomando café, já vou indo, cara. Tomei aquele energético, tô lá, tô muito doido. Um café energético, vambora, vamos partir o caçado. O Maico já tá indo pra lá. Vou me encontrar com ele lá. Vai ser o rolo, a catira, caçada game catira, como diz o Ragnar. E é isso aí, bora. Bora, bora, bora. Partiu caçada, bora. Vem me botar.
Tô aqui, ó, 5 e pouca da manhã, todo mundo montando os bagulho aí, ó. Todo mundo montando as paradas aí. E vamos tentar achar um canto aí pra ficar aí. Tô esperando o Mike, não chegou ainda, deve estar no trem. Isso aí, vamos esperar os caras chegarem aí e vai começar a catira, o rolo. Vou ver se eu acho um canto aqui, é nóis. Aí, galera, tamo aqui, ó. Já montei a barraca aqui, o Mike chegou aqui. Dá um salve, doido. Olha a cara de sono dele, ó. Aí deixamos aí uns catira aí, ó, pra fazer uns rolos aí. Ele trouxe esse game aí, muito top aí, ó, da Tectoy. Tem uns games aí, mano, vamos ver o que nós faz aí. Fazer umas catira aí, uns rolos aí. O pessoal tá tudo chegando, né, 6 horas da manhã aí. E aí, padeiro? Fechou, é nóis, tamo junto. Tá de boa, pô?
Fala aí, meus amigos. Cheguei da caçada, cara. Aí eu tomei um banho e dormi. Acordei agora 6 e cacetado aqui. E então aí os itens que eu peguei aí da caçada aí, ó. Peguei esse joguinho aqui, ó. De Nintendo Wii original. Wii Party. Tem vários joguinhos pra jogar aí, ó. É tipo um Mario Party, né? Só que do Wii. Pra lidar com o pessoal aqui em casa vai ser legal. Peguei dois controles aí de Play 2 original, lá com o Stark Games lá. Peguei aí, aparentemente tá bem daorinha. Depois vai fazer um teste aí, jogar uns jogos de luta aí, ver como é que eles se saem. Peguei dois bonecos aqui, ó, o Rigby de imã aqui, ó, ele gruda. Eu acho da hora o desenho apenas no show, aí eu vi lá, cara. Ele tava parecendo eu, cara, ó, madrugando lá, jogando. Indo tomando café energético pra ir lá na caçada, ó. Tava desse jeito aqui, ó. Games. Tava desse jeito aqui, ó. Aí peguei o Yoshi também, que eu vi lá, muito top esse Yoshi. Fecha a cabeça. Daorinho, né? Aí hoje é aniversário do meu sobrinho, cara. E ele gosta do Buzz. Aí eu peguei esse Buzz pra ele, que eu vi lá. Depois vou entregar pra ele aqui. Ele brincar aqui igual do Buzz. E que eu peguei também esse Play 1 aqui, ó. Peguei um Play 1 aí lá com Stark Games lá também. E eu peguei esse Play 1 pra poder ver se eu consigo passar ele pro Fernando, cara. O Fernando tava querendo um Play 1. E eu cacei um Play 1 lá, tentando pra ver se eu consigo pro Fernando. Tem um Play 2 também que eu tenho que pegar para outro colega meu, mas eu não achei. Então logo mais eu vou conseguir pegar aí, se Deus quiser. Aí levei esses itens aí, ó, para fazer rolo lá, vender. Eu fiz a banquinha da Catira lá, eu e o Maico lá. O Maico levou um game também, um Master System. Com os jogos na memória, não conseguiu vender. Eu também levei essas coisas aí, não consegui vender. Os caras perguntavam, olhavam, cheiravam, fazia tudo. Mas não levava, mano. Aí eu vou, sempre que eu puder ir lá, eu vou levar e tentar, né, vender. Se alguém que tá vendo o vídeo aí tiver a fim de pegar um Play 1 aí, ó, PSN funcionando. Esse Nintendo, ele tá no estado, não sei, cara, como é que tá. Depois vou tentar ligar ali pra ver. E é isso aí, galera, foi os itens que eu peguei aí. Peguei isso aqui pra me jogar, peguei esses controles, tá funcionando de controle. E eu vou trocar ideia com o Fernando depois, ver se ele vai ficar com o Play 1 aí, Play 1 Fat aí que ele queria tanto. Agora vamos fazer o teste aí do Play, vamos ligar lá pra ver se tá da hora. É, pessoal, liguei aqui o Play 1 aqui, ó. Mas, mano, não tá funcionando não, velho. Coloquei um CD aqui, nem tá fechando a tampa direita. Tá com o negócio aqui todo detonado, ó. Nem consegue pegar o CD. Então me dei ruim nesse play aqui, véio. Mas eu vou... Tem um menino lá, ele tem barraca lá, eu vou conversar com ele. Vou ele me passa outro game lá, vou ver o que eu faço com ele lá. Beleza? Esse aí foi o vídeo da caçada, infelizmente o play não pegou. Vou ver se eu pego outro, o Fernando, que esse aqui não dá não, esse aqui tá detonado. E ver o que eu faço aqui esse play aí, eu vou tentar conversar com o menino lá. Então é isso aí, galera, até o próximo vídeo. Até a próxima caçada. Dê o like, compartilha, né? Até o próximo vídeo. Valeu, falou e foi. Falou.
sonhos.